verdade. Cantemos com voz sonora toda hora, pois somos portistas e sempre bairristas pelo nosso Porto. Gritamos com todo ardor o nosso amor. Levamos o estandarte e em qualquer parte do nosso Porto. Porto, Porto, Porto. Duba, dá-nos deste dia mais uma alegria, mais uma vitória. Porto, Porto, Porto. Duba, Duba, dá-nos deste dia mais uma alegria, mais uma vitória. É tão nobre a tua história, a tua memória, que temos sem cessar para te ajudar. Ai, nosso Porto, o teu passado brilhante no belo instante em nós está presente e eternamente. Ao nosso Porto, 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 tu passado dá-nos este dia mais uma alegria, mais uma vitória. Porto, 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 Desembaçadora, dá-nos este dia mais uma alegria, mais uma vitória. Porto, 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 Desembaçadora, dá-nos este dia mais uma alegria, mais uma vitória. Porto, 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 Desembaçadora, dá-nos este dia mais uma alegria, mais uma vitória.
No palco Dragões de Ouro, o mestre de cerimónias, Júlio Magalhães. Muito boa noite a todos os que estão aqui no Dragão Caixa. A administração do Futebol Porto dá as boas-vindas a dirigentes, treinadores, jogadores, funcionários deste enorme universo que é o Futebol Clube do Porto. As boas-vindas também aos parceiros, aos amigos e a todos os homens e mulheres que estão hoje nesta sala no Dragão Caixa para assistirem aos Dragões de Ouro 2016-2017. Saudação especial para casa ou para o mundo. Em direto e em exclusivo no Porto Canal, vamos levar até si aquela que é a maior festa no universo do Futebol Clube do Porto e também do Porto Canal. Por todo o mundo, no país, nas ilhas, nos países lusófonos, em todo o mundo, levamos através do Porto Canal, em direto e em exclusivo, esta festa. Por aqui vão passar grandes bandas, grandes vozes, grandes bailarinos. E claro, vão passar aqueles que vão ser distinguidos por um ano ao serviço do Futebol Clube do Porto, precisamente com este Dragão de Ouro. Divirtam-se, vão ver que vai ser uma grande noite de dragões. Aí em casa também, uma boa noite, estão à sua espera 2 horas de um espetáculo inigualável. Começa aqui os Dragões de Ouro 2016-2017. Alexandra Costa Martins e Pedro Nunes. Muito boa noite. Muito boa noite. Ser o primeiro é sempre uma grande responsabilidade, mas numa casa como esta, ser número um é fácil estar aqui nesta situação, não é? É muito fácil, até porque também os adeptos conhecem bem essa chama azul e branca de que falas. Por isso mesmo, o primeiro Dragão de Ouro vai para a casa do Futebol Clube do Porto, Nacional do Ano. E para entregar este prémio, chamamos ao palco Luís Fernandes, membro da direção do Futebol Clube do Porto. Surgiu em 2013 e ganhou nova vida em 2014. A delegação número 78 do Futebol Clube do Porto tem 347 sócios e reflete a enorme paixão dos adeptos portistas do Minho. O Dragão de Ouro para a Casa do Futebol Clube do Porto Nacional vai para a Casa do Futebol Clube do Porto da Póvoa de Lanhoso. O presidente da Casa do Futebol Clube do Porto da Póvoa de Lanhoso, Stefan Saraiva. Thank you.
todos, muito, muito boa noite. Na pessoa do Sr. Presidente, cumprimento todos os presentes. É com muito orgulho que a Casa da Poblenhoso e o Conselho recebem esta distinção. Obrigado à minha direção, obrigado aos sócios, obrigado aos simpatizantes e adeptos povoenses, que é o maior orgulho ao nível desportivo que a Poblenhoso consegue receber. Quero dedicar também uma palavra de apreço ao Sr. Alípio Jorge. Sempre que é preciso alguma coisa, chateia-lhe a cabeça e ele responde. Vou terminar, dedicar à minha família. Rouba-se sempre muito tempo às famílias e, neste caso, quero dedicar à minha esposa Anabela, à minha filha Rita. Viva o Futebol Clube do Porto, viva a Poblenhoso, viva a terra da Maria da Fonte, viva a terra do ouro e da filigrana. Muito obrigado. E essa chama azul e branca, Pedro, de que falávamos há pouco, vai também além fronteiras. Por isso mesmo, o próximo Dragão de Ouro vai para a Casa do Futebol Clube do Porto Internacional do Ano. E chamamos ao palco para entregar este Dragão de Ouro Eduardo Valente, vice-presidente do Futebol Clube do Porto. Surgiu em 1994 e é uma das casas do Futebol Clube do Porto mais antigas. A delegação número 11 tem 218 sócios e uma equipa de futebol que venceu vários campeonatos amadores com as nossas cores. O Dragão de Ouro para a Casa do Futebol Clube do Porto Internacional vai para o Futebol Clube do Porto de Bruxelas. E para entregar o prémio chamamos o presidente da Casa do Futebol Clube do Porto de Bruxelas, José Carlos Rodrigues. Pensei muito em dizer muita coisa quando cheguei ali naquela cadeira, mas agora, depois deste orgulho de receber este dragão, as palavras fugiram todas. Só quero agradecer a toda a gente que trabalhou comigo para obtermos este dragão em Bruxelas. Agradecer também à minha família e a todos os meus amigos e a toda a gente que gosta do azul e branco e que gosta do Futebol Clube do Porto. Nós lá fora sofremos ainda mais pelo Futebol Clube do Porto que vocês aqui e vocês sofrem. O dobro, mas vale a pena, porque nós somos o que somos, com muito trabalho, com muito sacrifício, e é por isso que nós somos Porto, e é por isso que a gente tem que continuar a ser Porto, e viva o Futebol Clube do Porto! Regressamos à música com Os Azeitonas. Olá, boa noite. Sérgio, este ano vamos ser campeões? Este ano vamos ser campeões. Ganho em casa, ou me deito com o grão na asa. Fico tonto, zonzo assim só de me lembrar. Ou como quando andava nos carrinhos do senhor de Matosinhos, perna à banda, bamba assim só de me lembrar. E agora quem me diz onde é o norte, se fui tonto em tentar
dar a sorte com quem não tem dó de mim. Eu tento há tanto tempo que ando tão tonto de ti. Como quando me negaste um beijo na noite do cortejo. Fico zonzo, tonto assim só de me lembrar. Oh, como quando andávamos na escola, no recreio a cheirar cola. Fico zonzo, tonto assim só de me lembrar. E agora quem me diz onde é o norte, se fui tonto em tentar a sorte com quem não tem dó de mim. Eu tento que eu às tantas fico tão tonto, tonto, tonto de ti. Eu fico tonto, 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 tonto de ti. Eu fico tonto, sempre tonto de ti. Sempre tonto de ti. E agora quem me diz onde é o norte, se fui tonto em tentar a sorte com quem não tem dó de mim. Eu tento que eu às tantas fico tão tonto, tonto de ti. Eu fico sempre tonto de ti. Sempre tonto, sempre tonto. Tonto, tonto de ti. Eu fico sempre tonto de ti. Fernando Gomes, tonto de ti. Macher, tonto de ti. Eu fico tonto, tonto, tonto. Tonto de... Viva o Futebol Clube Porto. Tonto, tonto, tonto. É este ano que vamos ser campeões. Eu sinto, vocês sentem. Tonto de ti. Obrigado, pessoal. Boa noite. Dragões de Ouro. É só Dragões de Ouro aqui à nossa frente, pessoal. Está tudo bem? Sr. Presidente, uma salva de palmas ao Sr. Presidente aqui. Uma história, um legado, uma figura incontornável do clube, da cidade, do país, da Europa e do mundo. E agora com vocês, sem mais delongas, os Azeitonas vão cantar Radio, ok? Obrigado, até uma próxima. Desfrutem desta noite maravilhosa, ok? Já sincronizou. E que música era aquela que ainda agora não deu? Radio acabou de dar no meu radio. E se não me engano, era em stereo. Ouvi
mais. Sai daqui, desaparece. Upgrade, upgrade. Ai meu Deus, como é que eu hei de mãe? Já vou, pai, já vou. Que isto já descarregou. Hello Kitty, Hello Fight. Fica logo, logo pai. Kit, já tá valendo. Diz cassete, discoteca. Diz que não quis a cassete. Ainda nem rebobinou. Diz, mas é que música era a quinta. Agora deu no teu. Diz, mas é que música era a quinta. Agora deu. Radio acabou e o meu pai não odiou. Quase que garanto que era em stereo. Ouvi eu lá no meu radio. Radio acabou de dar no meu radio. E se não me engano era em stereo. Já que eu iria já pra lá. Dá um dó, saber que não é pra já. Já que quero, já que espero ficar para lá do céu. Surfa as ondas, veio e é para lá que eu vou. Mãe, já vou, pai, já vou. Que isto já descarregou. Descarrega noutra ponta e descarrega contra ti. Diz que a música era aquela que ainda agora teu no teu. Diz que a música era aquela que ainda nem me parou. Acabou de dar no meu radio. E se não me engano era em stereo. Ouvi eu lá no meu radio. Radio, radio, oh, oh, oh. Eduarda Pires e Ricardo Couto. Boa noite. Muito boa noite a todos os presentes aqui no Dragão Caixa e, naturalmente, boa noite também a quem nos acompanha através do Porto Canal e muito obrigado por isso. Está na altura de seguirmos com o desfile de dragonados. Nesta altura, vamos conhecer o Dragão de Ouro para o Projeto do Ano. E para entregar este Dragão de Ouro, o Projeto do Ano, chamamos ao palco Emílio Gomes, vice-presidente do Futebol Clube do Porto. Integrada no processo de transformação digital que está a decorrer no Futebol Clube do Porto, é atualmente o meio privilegiado de contacto com os sócios e adeptos, permitindo o acesso ao Dragão com smartphone e smartwatch e o acompanhamento da atualidade do clube com conteúdos exclusivos. Elogiada em inúmeras publicações nacionais e internacionais, recebeu recentemente o prémio ACEPI para a melhor app de cultura e desporto em Portugal. O Dragão de Ouro para o Projeto do Ano vai para a app do Futebol Clube do Porto.
Dragão de Ouro, projeto do ano para a EP Futebol Clube do Porto. Chamo a direção do projeto, Tiago Gouveia, diretor de marketing, Ricardo Martins, assessor de administração, e Vítor Pombo, diretor de sistemas de informação. A todos. Antes de mais, queríamos partilhar este Dragão de Ouro com todos os que internamente e externamente contribuíram para o desenvolvimento desta aplicação. Esta aplicação é o primeiro projeto visível de uma transformação digital que o Futebol Clube do Porto está a atravessar, que esperemos em breve dar mais novidades. E não podíamos deixar de dedicar um Dragão de Ouro como este a todos os sócios e utilizadores da aplicação, e que os que não têm descarregado os seus telemóveis, que aproveitem a noite de hoje para o fazer. Obrigado e boa noite. É a altura de vos darmos a conhecer mais um Dragão de Ouro desta noite. Ricardo, vamos conhecer o Dragão de Ouro Carreira. Muito bem, então pedimos para que entregue esse Dragão de Ouro Nelson Buga, diretor do Departamento de Saúde do Grupo Futebol Clube do Porto. Iniciou a sua carreira como enfermeiro em 1975 e está no Futebol Clube do Porto desde 2000. Acompanhou de perto a equipa de futebol na conquista de vários troféus nacionais e internacionais, destacando-se pela sua fidelidade, confiança e dedicação. O Dragão de Ouro Carreira vai para José Mário. Um forte aplauso para José Mário. Enorme orgulho e satisfação de receber das mãos do Dr. Nelson este prémio. Sinto-me bastante honrado por poder pertencer a este enorme clube. Isto é um prémio que eu recebo, mas que isto é o fruto do trabalho de muita gente, e nesta muita gente eu gostaria de englobar dirigentes, técnicos, atletas, profissionais do Futebol Clube do Porto e demais funcionários que comigo ao longo destes 17 anos têm partilhado comigo o dia-a-dia deste glorioso clube. Também queria agradecer especialmente a todos os elementos do Departamento de Saúde do Futebol Profissional do Futebol Clube do Porto, encabeçado pelo Sr. Dr. Nelson Puga, e também à minha família, em especial à minha mulher. E, por fim, queria dizer muito obrigado, Sr. Presidente do Futebol Clube do Porto. Parabéns. Obrigado. Preparados para mais um momento, com certeza emocionante nesta noite, vamos entregar o Dragão de Ouro Recordação do Ano. Para entregar este Dragão de Ouro, chamamos ao palco José Manuel Matos Fernandes, Presidente da Assembleia Geral do Futebol Clube do Porto. X
Chegou ao Futebol Clube do Porto no início da década de 50 e esteve ligado ao clube durante toda a carreira. Foi campeão nacional, venceu a taça e representou a seleção. Este guarda-redes, atualmente com 84 anos, ficou na história pela sua flexibilidade, poder de impulsão e coragem. O Dragão de Ouro para a recordação do ano vai para Américo Lopes. Minhas senhoras e meus senhores, é um privilégio chamar a este palco Américo Lopes. Em primeiro lugar, queria cumprimentar o Presidente do Futebol Clube do Porto, que tenho a honra de estar aqui, mesmo em frente a ele. Meus parabéns pela recuperação e obrigado. Estou de veras muito, muito nervoso, porque já não é todos os dias que a gente recebe um troféu destes. E este é um dos troféus que eu já ansiava há muito tempo. Agora quero só falar, ficar à minha família que está aqui comigo, minha esposa, meus sobrinhos, isso tudo, e quero que eles recordem. E tenho um miúdo com 8 anos, diz que vai ser jogador do Porto. Com 8 anos. Já joga nos pequenos, mas vai para lá. E eu espero que ele siga, pelo menos, aquilo que eu fiz e sou. É isso que eu desejo que ele seja. E sinto-me honrado, não haja dúvida, estar aqui, com tanta gente aqui, portistas, possivelmente, são todos portistas, portanto, é fácil de estar aqui. Portanto, obrigado a todos. E a gente se encontre, para o ano com coisas feitas de grande valor. Obrigado.
Abandonar o trabalho e deixar a namorada. Sinceramente, não me parece que isso seja o maior sacrifício que um adepto do Porto faça pelo seu clube. Vai-se a ver, e se calhar ele até detesta o trabalho que tem. E só não se demitiu ainda porque foi a forma que arranjou de não aturar a namorada o dia todo em casa. Sendo assim, qual será a maior loucura que um adepto do Porto fará pelo seu clube? Além de portugueses, são portistas? Sim, claro, desde 1893. 1893 é um bocado difícil, digo eu. Não, que eu já era portista antes de nascer. O que é que tu eras capaz de fazer para o Porto ser campeão? Saltava da ponte. Qualquer coisa, tudo. Para o Porto ser campeão nacional, o que fosse preciso. Cantava o hino do Porto todo no frente ao estádio. Então, pelo Porto, essa barba é abaixo? Não, a barba, cortar a barba não. O que for, mas a barba não, não pode ser. Não pode ser que a minha mulher mata-me. Mas gosta assim tanto da barba, a tua mulher? Não, é que ela já me pediu muitas vezes para tirar a barba e eu nunca tirei. E se eu tiro a barba por causa do futebol, ela mata-me. O que é que era capaz de fazer então para o nosso Porto ganhar o campeonato? Deixo saltar da ponte. Grande portista, o seu sobrinho. Sim, com certeza. Podia era ter-me avisado antes que ele não sabia nadar. Pelo Porto campeão, o que é que tu eras capaz de fazer? Era capaz de pegar em todos os baralhos desta cor e transformá-los na cor mais bonita do mundo. Para o Porto ser campeão, pintava-me todo azul, de cima a baixo. Se calhar a minha namorada anda-me sempre a chatear para pedir em casamento, se calhar era uma coisa a fazer. Uma tatuagem ou... Uma tatuagem, mas aquelas temporárias, certo? Não, temporárias é com nomes de namoradas. Sim. Vou fazer uma coisa que tu estás à espera há muito tempo. Quer o quê? Queres casar comigo? Estás-me a pedir uma coisa dessas por telefone? Se queres? Não. Nós só queremos o Porto campeão. Oh, meu Porto, onde a eterna mocidade diz à gente o que é ser nobre e leal. Porto, Porto, teu pendão leva o escudo da cidade. Porto, Porto, que na história deu o nome a Portugal. Ó campeão, tá bom, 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 corta isso, corta isso, corta isso, corta isso, corta isso. Porto, Porto! Carla Ascensão e Pedro Carvalho da Silva. Olá, muito boa noite. É um prazer enorme estar convosco nesta que é a maior gala do Universo Azul e Branco. Olá, Carla, boa noite. E, evidentemente, nunca é demais enviar as saudações à nossa família portista que aqui nos acompanha esta noite e, naturalmente, aí em casa, esses milhares de portistas que nos acompanham via Porto Canal. Seguimos nesta gala com a nomeação de mais um Dragão de Ouro, nomeadamente o Atleta Amador do Ano. E para entregar o Dragão de Ouro, Atleta Amador do Ano, chamamos a este palco Alípio Jorge Fernandes, vice-presidente do Futebol Clube do Porto. Está ligado ao Futebol Clube do Porto desde 1994 e vem de uma época brilhante.
foi considerado o melhor jogador de 2016, foi campeão do mundo, ganhou a Supertaça e foi medalha de ouro nos Jogos Mundiais de bilhar às três tabelas. O Dragão de Ouro para o atleta amador do ano vai para Daniel Sanches. Vamos lá, uma enorme salva de palmas, Daniel Sanches. Boa noite. Bom, muito, é mais fácil jogar a bilhar que estar aqui a falar, posso dar a certeza. Eu queria, para mim, um orgulho representar a seção de bilhar do Futebol Clube Oporto há já 23 anos e queria dedicar este dragão, que é o meu segundo dragão de ouro, a três pessoas muito importantes na minha carreira desportiva. Uma, como non podía ser de outra maneira, é o presidente, o noso presidente. Muito obrigado por todo. Segundo, para o meu irmão português, o Alípio Jorge. E terceiro, para a minha mãe, a minha querida mãe portuguesa, que é a Manela Pinto. Muito obrigado por todo e até a próxima. E vamos para mais uma distinção. Segue-se o Dragão de Ouro, atleta de alta competição do ano. E para entregar mais um dragão, chamamos aqui ao palco Vítor Hugo, membro da direção do Futebol Clube do Porto. Chegou ao Futebol Clube do Porto em 2012 como uma jovem promessa e 5 anos depois já tem um palmarés recheado. 2 campeonatos nacionais, 3 taças de Portugal e 3 supertaças. Aos 23 anos é capitão de uma equipa que luta sempre por mais. O Dragão de Ouro para o atleta de alta competição do ano vai para Hélder Nunes. Hélder Nunes recebe o Dragão de Ouro, atleta de alta competição do ano. Muito obrigado a todos. É um orgulho enorme estar aqui e sem dúvida que não era possível sem a minha família, os meus colegas, o meu staff e a secção de hockey patins deste grande clube. Muito obrigado a todos. Ora, e Carla? Cabe-nos a honra de apresentar ainda mais 2 dragões nesta noite de glamour azul, nomeadamente o treinador do ano. Vamos a isso. Quem vai entregar este dragão de ouro de treinador do ano é Eurico Pinto, membro da direção do Futebol Clube do Porto. Levou a sua equipa a um espetacular triplete na época 2016-2017. Supertaça de Portugal, Campeonato Nacional e Taça de Portugal. Sob o comando do treinador catalão, o Futebol Clube do Porto venceu os últimos 5 títulos nacionais da modalidade. O Dragão de Ouro para o treinador do ano vai para Guilherme Cabestani. Vamos lá, peço-vos. Enorme salva de palmas, treinador do ano, Guilherme Cabestani. Boa noite.
Difícil, muito difícil não estar muito contente e muito orgulhoso por receber esta distinção, mas eu sou treinador de um desporto coletivo e sem dúvida que num desporto coletivo os prémios individuais ficam um bocado assim. Então eu tenho muito claro porque estou aqui por o trabalho de muita gente, por o trabalho dos dirigentes do clube e da modalidade, os funcionários também, que nos fazem a vida muito fácil e nos dais a oportunidade de ser profissionais em um desporto onde ser profissional não é o mais habitual. Também queria agradecer o apoio que temos diariamente dos adeptos na rua, em todos os lados, sobretudo os que estão aqui no caixa, todos os jogos que nos empurram para as vitórias. E finalmente, não pode ser de outro modo, eu não estava aqui a receber este prémio, sim o trabalho, a competência, o rigor, a ambição e muita paixão por a modalidade e por o clube, dos nossos jogadores, do nosso staff. Ou seja, é para vocês, muitas graças, viva o Porto, e para o ano esperamos que a modalidade volte a estar aqui bem representada. Muitas graças. E seguimos com outra das distinções mais aguardadas da noite. Segue-se o Dragão de Ouro do Atleta do Ano. Evidentemente, e para entregar este dragão, chamamos aqui ao palco Adriano Quintanilha, da W52, parceiro da equipa de ciclismo do Futebol Clube do Porto. Natural de Sax, Alicante teve o seu ano de glória em 2017. Venceu a Volta às Astúrias, ficou no segundo lugar na Volta Ciclista à Comunidade de Madrid e venceu o Grande Prémio Jornal de Notícias. O melhor estava guardado para o fim, com um desempenho brilhante para a vitória na Volta a Portugal em bicicleta. O Dragão de Ouro para o Atleta do Ano vai para Raul Alarcón. Senhoras e senhores, Raul Alarcón, Dragão de Ouro, Atleta do Ano. Buenas noches. La verdad, estoy muy feliz. Es un orgullo recibir este trofeo, este premio. Va para todos mis compañeros, staff, para agradecido también a nuestro presidente, Adriano Quintanilla, W52. Y bueno, muchas gracias. Vai andar, andar, andar agora, agora desvira tudo. Desvira, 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 desvira. Prestem olhinhos, ó. Ó, ó, ó. Agora deita, deita, deita. Deita. Olha que atropelas ali. Deita aí. É muito domínio. Isto é como uma roda, havia de beber com a bicicleta inteira. Ora, cumprimentar um colega de trabalho. Falar com... Então, como chega lá a vida? Bem? Eu, Alarcón, eu sou Óscar Morcón. Tudo bem à vontade. Eu também já recebi uma comenda no 10 de junho. A Gré Cruz da Câmara de Are. Maravilha. Boa. Espetáculo. Lá, nós os atletas, os grandes campeões, têm que ser uns para os outros, não é? Porque isto não é que no ciclismo... Não é qualquer um que é atleta, reparem-me, só no upload, no perfil. É? O físico, é fundamental o físico. Repare, isto é tudo meu. Esta imponência é minha. É capaz de não se notar muito porque estou um bocado constipado.
mas sou um espetáculo, eu sou muito, muito a bicicleta, agora até estou a reduzir. Foi o Povas que me disse, começa a andar com uma bicicleta assim que reduzes. A sério? Oh, com licença, desnudar-me todo para explicar tal e qualmente a coisa ocorreu. Ora bem, eu tenho este apelão a nível de bicicleta. E porquê? Porque eu praticamente nasci em cima de uma bicicleta. Posso dizer isso com franqueza. Até me chamam o homem por causa das pernas. Que é importante no atletismo, no ciclismo, é importante a perna. Olha este pernão. E tenho outro do outro lado que é para equilibrar. Dizem que eu sou um gafanhoto. Porque trepo na classificação geral. É verdade. Até já me chamaram o homem mosca. Não é o da banda desenhada, é o homem mosca, porque eu pedalo com a boca aberta. E chego a comer aos 3 quilos de moscas durante uma etapa. Sempre, sempre a dar-lhe. Sempre. Então, o meu grande sonho, o meu sonho era pertencer ao cá, à secção de ciclismo. Eu, quando consegui andar, tirar aquelas rodinhas na parte de trás da bicicleta e aguentar 50 metros, sem cair, fui logo a correr para as Antas. Era o estado das Antas. Vou-me inscrever e vejo uma placa que dizia encerrado para remodelação, isto foi em 1984, encerrado para remodelação, só abrimos em 2016. Ué, perdi a oportunidade de ser um grande ciclista como o Emílio Pinto, o Mussolini Zeferino, o Chagas, tudo grandes atletas. Perdi essa oportunidade. E eu que era uma pessoa tão bem vista lá no bairro, que era um espetáculo no bairro. Toda a gente me chama o Rodinhas. Para mim a bicicleta não é só o ato de andar, é uma paixão. Eu sou um ciclista de afetos. As más línguas dizem que eu estou sempre a cair. Mas não é a cair. Quando vejo a estrada, mando-me cá abaixo, só para lhe dar um abracinho. É muita ternura e descendo de uma grande família. A bicicleta praticamente foi inventada pela minha família. Foi há muito tempo o homem de Neandertal. Isto já lá vai, que dia é hoje? Que dia é hoje? Isabitzi, foi faz hoje 292 mil anos. Ainda era a idade do gelo. E esse meu antepassado viu o gelo e descobriu logo o whisky. E a seguir descobriu a bicicleta. É por isso que ele andava sempre em zigue-zagues. Ele descobre a bicicleta, inventou a roda, que a roda naquela altura era quadrada. E ele inventou a triangular, que dava menos um solavanco em cada volta. Logo a seguir, o homem de Cro-Magnon inventa uma roda toda redonda, redonda. Foi um sucesso. Foi a partir daí, foi sempre a evoluir, só mais tarde, só muito mais tarde, no Antigo Egito. Um antepassado meu do Antigo Egito. Eles tinham bicicletas. E ele estava lá a trabalhar, casou lá. Portanto, muito antes de José Castelo Branco, já havia um português casado com uma múmia. Isto já vem de há muitos anos. Mas ele descobriu que o ciclismo não era muito praticado porque as pessoas que andavam de bicicleta tinham tendência a ficar com a voz muito fininha. E sempre falavam uns com os outros, só mulher. Ora, então, ele descobriu o porquê. Porque eles tinham aquelas tangas. Não tinham nada por baixo e sentavam-se para pedalar. E a voz ficava logo fininha. Então foi aí que ele descobriu o selinho. Em menos de uma semana já eles estavam todos com a voz grossa, a construir pirâmides para comemorar. Achei que era uma promessa. Eu via a correr de uma maneira, isso é uma promessa, vou dar duas voltas ao Dragão Caixa. Ora então, digamos que a minha família esteve ligada desde o Neolítico até ao Mesolítico, até à própria época, o Ansiolítico. Onde o meu avô inventa uma bicicleta com pedal, com pedal. Uma roda grande e uma roda mais pequenina atrás. O homem ficou tão bem visto que o bairro onde ele morava, ainda lhe chamou o bairro da Pasteleira. É, o meu pai inventou uma coisa para pôr a marmita atrás, que revolucionou completamente a construção civil. Sempre, e eu inventei. Não é para me gabar, eu estou sempre a inventar. Já viram, isto não foi eu que pus silicone.
Isto é uma espuma, para não ficar com o rabinho todo assado. Isto é para as provas de estrada. E quando na BTT pus umas molas, dava eu a pedalar, foi eu que tudo, sai tudo da minha cabeça. Ora, eu estava naquele desalento, este não quando. Um dia, toca ao telefone, eu fechado em casa, o telefone terrinho, terrinho, telefone terrinho. Atendo e ouço uma voz a dizer, oi, oi. Era um amigo meu brasileiro, eu nunca percebo porque os brasileiros estão sempre a dizer oi. Só volta é que me explicar, não é porquê? Foi um brasileiro que calçava um sapato dois números abaixo. Então dava sempre a dizer, oi, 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 oi. E ele para mim, olá, estou aqui a organizar uma festa, gostas de festas? Eu adoro festas. Ele quis vir ter comigo, eu com o corcovado, ele não estou na Serra da Estrela. Eu adoro festas. Mas festas na cabeça, festas na cara, festas no corpo todo. Fui logo a correr. Ele perguntou-me, olá, tens bicicleta? Eu tenho. Bicicleta? Gostas de trepar? Adoro trepar. E lá vou eu, pá, demorei daqui, saí dali da Belascos, até à Serra da Estrela, fiz aquilo em tipo 35 minutos. É mentira, mas é uma grande média. Quando chego lá, não tinha nada a ver com bicicleta, era uma festa de twins, uma orgia. Me disseram que não podia entrar, não tinha bicicleta, não digam que eu chamei bicicleta à minha chavala. Senão a Joana Mortágua e não me faz a folha. Então, mesmo assim aproveitei para treinar, porque eu gosto de treinar, e comecei a fazer grandes invenções daquele fim de semana. Eu descia, eu subia a Serra da Estrela e descobri grandes coisas. Por exemplo, uma dificuldade de um ciclista é trepar, subir a montanha, ou até escomo. É tudo psicológico, custa subir, vira o capacete ao contrário e penso que estou a descer. Não custa nada. Então, descobri uma técnica infalível nas etapas, para ganhar as etapas todas, que é simples. Em vez de andar ali à moina, atrás dos outros, não. Quando dão a partida, ponho-me logo à frente. E depois começo a tratar toda a gente por você, que é para manter as distâncias. Chego sempre em primeiro. E eu descobri que, no fundo, para mim o atletismo é uma paixão. Para mim o atletismo é como o amor. É tal e qual como o amor. Uma pessoa vai ali com calma e depois começa a acelerar. A acelerar até que atinge o clímax. Clímax. Não sei como se diz, nunca cheguei lá. Não sei, não me lembra. Que é o chegar à meta. Foi assim o meu grande espetáculo. Eu fiz lá coisas maravilhas e pergunto a alguns. Mas eu não conheço esta cara de qualquer lado nenhum, é simples. Eu sou um bocado feio. A minha fotografia na internet é considerada vírus. Não aparece. E nunca ninguém me tirou fotografias nas metas. É as máquinas que cabariam. Foi por isso que eu inventei a selfie. Ninguém me tira fotografias de rasgo-me sozinho, não é? É por isso que eu vou tirar agora uma. A grande selfie da minha vida. Pode-se rir mais um bocadinho, por favor, Sr. Tiago? Sr. Montenegro, importa-se pôr assim um ar de gargalhada para impressionar lá em casa? Obrigado. Não custa nada, temos de ser uns para os outros. Ei, vai, grande foto! Sorriso! O que é? É para o doping? É para fazer o teste? Eu lá estou a rasquinha. Parabéns, Puerto! Thank you.
Cristiana Gonçalves Pereira e Pedro Felipe Maia. Boa noite, família do Futebol Clube do Porto. Nunca o Tango esteve tão ligado ao clube como este ano. Muito boa noite a todos. É verdade, Cristiano, até porque este ano o Futebol Clube do Porto inspirou-se nesta linha gráfica que aqui vemos e também nos equipamentos na América do Sul e também no fileteado argentino. E um dos atletas a estrear este equipamento foi o Dragonado que se segue, o atleta jovem do ano. Para entregar este Dragão de Ouro, chamamos ao palco o eterno capitão João Pinto. Está no Futebol Clube do Porto desde 2008 e é uma das grandes promessas do clube. Aos 16 anos treinou com o plantel principal, foi campeão nacional de júniores e campeão de Europa de sub-17. Com 18 anos foi integrado no plantel e fez a sua estreia frente ao Lusitano para a Taça de Portugal. O Dragão de Ouro para o jovem atleta do ano vai para... Diogo Daló. Forte aplauso para Diogo Daló. Muito boa noite a todos, é com um orgulho enorme que recebo este prémio, ainda para mais quando represento este clube há 10 anos e gostava de dedicá-lo a todos os meus colegas, que são muitos, e a todo o staff técnico, e desde o departamento médico, departamento de marketing, todos os team managers, misters, e gostava de dedicá-los a eles, e em especial à minha família e amigos que estão presentes. E desejo a todos um grande ano a nível portista, não só no futebol, mas a todas as modalidades e que para o ano estejamos cá todos outra vez. Obrigado. Passamos agora ao Dragão de Ouro Revelação do Ano e como devem ter reparado, este Dragão de Ouro foi entregue por um histórico campeão europeu de 87 e vai continuar a acontecer nestes dragões. Para entregar este Dragão de Ouro, chamamos agora ao palco Fernando Gomes. Na época de estreia na Europa, o jovem avançado brasileiro destacou-se na equipa B do Futebol Clube do Porto com 13 golos em 40 jogos, contribuindo para a conquista da Premier League International Cup. Já esta época, marcou na estreia pela equipa principal. O Dragão de Ouro para a revelação do ano vai para... Galeno! Forte aplauso, Anderson Galeno! Muito boa noite. É com a enorme felicidade que eu recebi esse Dragão de Ouro. Então, quero agradecer a todos os meus companheiros e todo o Futebol Clube do Porto por esse Dragão de Ouro. Então, dedico a esse prêmio a toda a minha família, principalmente a meu pai, que não está hoje na terra, mas está no céu. Então, tenho certeza que está orgulhoso de mim. Boa noite a todos. Obrigado.
Seguimos agora para um dos momentos mais aguardados da noite. Estou a falar do Dragão de Ouro Futebolista do Ano. Para entregar este Dragão de Ouro, chamamos ao palco o calcanhar de ouro, Raba Maja. Cumpre a quarta época no Futebol Clube do Porto e encantou desde cedo os adeptos portistas com os seus dribles e golos, sempre com a bola colada ao pé direito. Dono de uma qualidade técnica acima da média, o internacional argelino leva 131 jogos e 32 golos de dragão ao peito. O Dragão de Ouro para o futebolista do ano vai para Yassin Brahimi. Um forte aplauso para Brahimi! Obrigado, obrigado. Boa noite a todos. Primeiro, é um grande honor para mim de receber este prêmio. Quero agradecer meus companheiros, que são, sem eles não podia receber este prêmio. Quero agradecer ao presidente, toda a gente, os adeptos, que sempre estão atrás de nós. Minha família também, que está aqui. Quiero dedicar este premio especialmente a mi madre que está con nosotros y muy obrigado y espero que este año será nuestra. Obrigado. Major, a Federação Argelina de Futebol quis, representada pelo novo selecionador, fazer uma oferta ao Futebol Clube do Porto. Para receber esta oferta do histórico jogador argelino, chamamos agora ao palco o presidente do Futebol Clube do Porto, Jorge Nuno Pinto da Costa. Jerry e Jorge Nuno Pinto da Costa. Mais um portista no palco Dragões de Ouro, Berg. Muito boa noite. Yeah.
As coisas vulgares que há na vida não deixam saudade. Só as lembranças que doem não fazem sorrir. Há gente que fica na história, na história da gente, e outras de quem nem o nome lembramos ouvir. São emoções que dão vida à saudade que trago, e aquelas que tive contigo e acabei por perder. Diz que marcam a alma e a vida da gente, e aquele que tu me deixaste não posso esquecer. Ai, a chuva molhava meu rosto, joado e cansado. As ruas que a cidade tinha gritava a cidade, que o fogo do amor sobre a chuva há instantes morrera. A chuva ouviu e calou no segredo à cidade, e é isso que ela bate no vidro trazendo a saudade. A chuva molhava meu rosto, joado e cansado. As ruas que a cidade tinha já eu percorri. Ai, meu choro de moço por ti gritava a cidade, que o fogo do amor sobre a chuva tantos morreram. A chuva ouviu e calou o segredo à cidade, e é isso que ela bate no vidro trazendo a saudade. E é isso que ela bate no vidro. Muito obrigado a todos. Débora Sá e Tiago Girão. Boa noite a todos aqueles que estão aqui presentes e a todos aqueles que nos acompanham através da emissão do Porto Canal. Muito boa noite, é sempre muito bom e é um enorme prazer participar nesta gala. É uma gala de emoções e, como portista que sou, é uma grande honra estar aqui esta noite. Mas vamos avançar, a festa tem que continuar e vamos passar por um novo dragão do ano. O caminho do Futebol Clube Porto de sucesso não se faz sozinho, naturalmente. Faz também à custa de muitos parceiros, muita gente que acompanha a vida do Futebol Clube Porto e ajuda o Futebol Clube Porto nas mais variadas áreas. E por isso mesmo vamos passar agora para mais um Dragão de Ouro, não é? Dragão de Ouro, parceiro do ano. E para entregar este Dragão de Ouro, parceiro do ano, chamamos ao palco Fernando Gomes, vice-presidente do Futebol Clube do Porto.
em atividade desde 1833, sediada no Porto, é a casa financeira mais antiga da Península Ibérica. Tem sido um parceiro que acompanha o Futebol Clube do Porto na área económico-financeira, com grandes contributos e competência, tendo liderado a primeira emissão de papel comercial do Futebol Clube do Porto, cuja operação atingiu os objetivos estipulados. O Dragão de Ouro para o parceiro do ano vai para Banco Carregosa. Banco Carregosa, e para receber este Dragão de Ouro, chamamos ao palco Maria Cândida Rocha e Silva, presidente do Conselho de Administração do Banco Carregosa. Boa noite. Em nome do Banco Carregosa e meu próprio, muito obrigada. Cumprimento o Futebol Clube do Porto na pessoa do seu presidente, a quem quero agradecer, além do prémio, tudo o que tem feito por esta cidade. Na verdade, acho que até aqueles que não gostam de futebol concordam comigo. As grandes vitórias do Futebol Clube do Porto prestigiam esta cidade, dão visibilidade a esta cidade, e eu acho que contribuem até para aquela descentralização que nos prometeram aqui há uns anos e que tem tardado a chegar. Portanto, Sr. Presidente, muito obrigada ao Futebol Clube do Porto, muitos parabéns, muitas felicidades e muitos campeonatos vitoriosos. Muito obrigada. Continuamos nesta noite de entrega de dragonados, de dragões de ouro. Bom, como sabem, penso que sabem, a Débora está agora a apresentar o consultório, um dos programas de resto mais emblemáticos da grelha do Porto Canal. Uau, obrigada. E por isso tenho a certeza, Débora, que estás a par da última. Vais-me pôr à prova num palco com tantas pessoas importantes. Ah, mas vais-te sair bem, de certeza absoluta. Diz. Mas tenho a certeza que, ou pelo menos presumo que estejas a par da última patologia a entrar para o compêndio das paranoias, não? Não. Fui apanhada de surpresa, mas não. Eu devia estar a par, mas não. É o quê? Paranoia a e-mails. E-mails. É verdade. Há cura, pelo menos. Há cura? Dizem que sim. Uhum. E a única cura possível é mesmo apagar tudo. É a única que se conhece. Ora bom, nós não temos essa paranoia, mas agora falando sério, é com um enorme orgulho que eu apresento particularmente o próximo Dragão de Ouro. Há pessoas com quem nos cruzamos ao longo da vida e que nos vão marcando e que vão marcando a nossa vida de uma forma muito positiva. É o caso da próxima pessoa que vai receber o Dragão de Ouro de Funcionário do Ano. E para entregar este Dragão de Ouro, chamamos ao palco a Adelino Caldeira, vice-presidente do Futebol Clube do Porto. Portista por influência do avô, iniciou a carreira de jornalista em 1990, passando por Público, Jornal de Notícias e Agência Lusa. Funcionário do Futebol Clube do Porto desde 2011, ocupa atualmente o cargo de diretor de comunicação e informação. O Dragão de Ouro para o Funcionário do Ano vai para Francisco J. Marques. Francisco, anda para cá.
Boa noite. Muito obrigado. É uma enorme honra e um privilégio receber este dragão. Gostaria de o partilhar com todos os camaradas que trabalham comigo no Dragão Caixa, na nossa redação ali em cima. Queria também agradecer ao Sr. Presidente, à nossa administração, ao Diretor-Geral Manuel Tavares, terem acreditado que valia a pena travar esta batalha, que espero que ajude a tornar mais saudável o futebol português, porque é justo, porque são as reais vítimas das caixas de comentário das redes sociais. Queria dedicar este prémio à Doce Cécil, à minha mulher, à Inês e à Francisca. E, por fim, que só queria dizer mais uma coisa. Ser portista não é só gostar de um clube. Nós sabemos que para nós as coisas são sempre mais difíceis. Nós sabemos a inveja que causamos. Nós sabemos que somos o último bastião contra o centralismo lisboeta. E até é por isso que as nossas vitórias têm um gostinho especial. E o que eu mais desejo é voltar a sentir esse gostinho e que o Sérgio Conceição e os nossos jogadores nos ofereçam esse título em maio. Muito obrigado e boa noite. Vamos até às margens do Douro com Mundo Segundo. Boa noite, Porto. Meu nome é Mundo Segundo. À minha esquerda, Macaia. À minha direita, o Meio. Do meu sonho. Margens, yeah. Oh, naquelas várias viagens, sim, sim. Invicta, coração azul e branco. O teu sotaque é único, fruto bruto e franco. Tua mística é sangue azul na veia artística. Sem filtro na linguística, maior característica. Quando te vestes de cinza, tornas-te fria. E falas-me de saudade, solidão e nostalgia. Entre a neblina das 7 da matina, do topo da colina, ninguém imagina como és tão bela, mas nunca adormecida. Tua face é uma tela sem preço, jamais vendida. Da cúpula do palácio ao arco de Dom Luís, cruzei o Atlântico, levei comigo tua raiz, essa pronúncia do norte que em palcos me acompanha. Que à primeira se estranha, mas depois se entranha. As tuas margens são a mais bela inspiração. Esse teu cheiro inesquecível como noite de São João. Renascente do meu sonho, corro o rio sem fim. Que passou por outras margens, tão diversas mais além. Várias viagens que esse imenso rio tem, yeah. Abstrato, casaria ou ribeirinho na neblina. Sentimento intenso do topo da colina. Sotaque cerrado, gritado à porta do tasco. Escorre néctar divino envelhecido em casco. Diz o que paralisa, pesado como pipas. Por isso visualiza, suor que vem das tripas. Gente inventiva e empreendedora e crítica. Na rua, rostos rijos, de ruga granítica. É umidade aos molhos, morrinha molha todos. Vida que vem da vinha e alimenta todos. Manhãs gélidas, tardes melancólicas. O cinza pincelado de camélias e magnólias. Paisagens bucólicas de arquiteturas góticas. Óticas de miradouro, relatam histórias de vales de ouro. Meu tesouro duradouro, até andar violeta para o prato do repouso. E esses braços? A nascente do meu sonho. Vai pôr os braços em cima, toda a gente. Corro um rio sem fim, sem fim. Passou por outras margens, tão diversas mais além. Naquelas várias viagens que esse imenso rio tem. Vai, Macaia! Da nascente do meu sonho. Da nascente do meu sonho. Corro o rio sem fim, sem fim, sem fim. Que passou por outras margens, tão diversas mais além. Naquelas várias viagens que esse imenso rio tem. Porque quero ver nessas palmas, vamos lá! Muito obrigado.
pelo Porto tudo, como o Porto sempre. Até à próxima. Mundo segundo. Ana Guedes e Joel Cleto. Boa noite a todos. Joel, é sempre um gosto sentir que estou a fazer história ao teu lado. E sabes que eu acho mesmo que a cada gala dos Dragões de Ouro nós imprimimos mais um momento na fita do tempo do Futebol Clube do Porto. Boa noite, Dragão Caixa. Já agora permitam-me, boa noite, boa tarde, bom dia para todos aqueles que um pouco por todo o planeta nos estão a acompanhar em direto através da emissão do Porto Canal. E, Ana, é verdade, estas noites são noites históricas, estamos aqui a fazer história, mas é também uma noite de atualidade, de informação, e por isso é também uma noite de notícias. Estamos bem aqui os dois, história e informação. Uma dupla de história e de notícias. Para os três últimos Dragões de Ouro, vamos chamar ao palco o presidente do Futebol Clube do Porto, Jorge Nuno Pinto da Costa. É ele quem vai entregá-los. E o primeiro destes três últimos Dragões de Ouro vai ser atribuído ao dirigente do ano. Vogal da direção para o Hóquei em Patins assumiu o cargo após a saída do seu pai, Ilídio Pinto. Imbuído do mesmo espírito, trabalha ininterruptamente para manter o trilho de sucessos. O Hóquei em Patins do Futebol Clube do Porto conquistou os últimos 5 troféus nacionais. O Dragão de Ouro para o dirigente do ano vai para Eurico Pinto. É isso mesmo, uma grande salva de palmas para Eurico Pinto. Boa noite. Isto aqui é difícil. Ora, é um orgulho muito grande estar aqui a receber este dragão. Queria partilhar este dragão com toda a equipa do hóquei. Sem eles, nada disto era possível. Queria também agradecer o apoio que o Sr. Presidente sempre me deu. Muito obrigado. E, por fim, queria dedicar este dragão à minha família, especialmente a uma pessoa que infelizmente não pode estar aqui presente, mas felizmente está-nos a ver e que eu tenho a certeza que está muito contente. Para ele vai por inteiro este dragão, para o meu pai Lídio Pinto. Muito obrigado. Este é de facto um grande clube, com grandes dirigentes. E a esse propósito, este ano, Ana, temos uma pequena surpresa, não é? Parece que sim. Todos os anos a escolha do dirigente do ano é difícil, mas há anos particularmente difíceis. E este foi um deles. Não foi possível escolher apenas um. Temos um outro dirigente do ano. Vice-presidente do Futebol Clube do Porto, é responsável pelas filiais e delegações espalhadas por Portugal e pelo mundo. Para além disso, lidera e representa como atleta a secção de bilhar do clube, que acumulou mais uma época gloriosa. O Dragão de Ouro para dirigente do ano vai para Alípio Jorge Fernandes. Isso mesmo. Dragonado, dirigente do ano, Alípio Jorge Fernandes. Muito
Estou rouco, portanto, vou ter desculpa. É uma honra enorme receber este dragão e é justo partilhá-lo. Desde logo com a brava gente do Bilhar, que levou o nome do Futebol Clube Porto ao mais alto patamar do mundo. Desde logo também com as filiais, delegações e casas do Futebol Clube Porto, verdadeiros expoentes e embaixadores do nome do nosso clube pelo mundo inteiro. O tempo de que disponho não me permite alongar mais, mas é fundamental que o partilhe com a minha filha. Ela que é o meu porto de abrigo, ela que só eu sei que vou sempre ter com ela quando estou mais só. E, finalmente, é incontornável, Presidente. É preciso às vezes ter coragem, porque sabemos que não gosta, mas é impossível não partilhar este dragão com o meu Presidente. Impossível. Tem feito muito por nós, faz de nós melhores homens todos os dias. Muito obrigado. Viva o Futebol Clube Porto. Bom, e chegamos ao último dragão de ouro desta noite. Dragonado, sócio do ano. É sócio do Futebol Clube do Porto desde 1954, recebeu a Roseta de Ouro em 2005 e destaca-se pela dedicação e entrega ao clube, nomeadamente pelo acompanhamento que tem dado à sua atividade. O sócio número 821 é presidente do Conselho de Administração do Banco BPI e presidente do Conselho Geral da Universidade do Porto. O Dragão de Ouro, sócio do ano, vai para Artur Santos Silva. Um aplauso para Artur Santos Silva. Pois foi com grande alegria que recebi a notícia que tinha sido escolhido para esta distinção, o associado do ano. O Futebol Clube do Porto deu-me muitas alegrias e hoje passaram aqui muitas das nossas atividades. O Futebol Clube do Porto é um clube extremamente eclético e deu a todos nós muitas alegrias, a muitas gerações muitas alegrias, e contribuiu para reforçar a nossa identidade com a cidade, a nossa lealdade de afetos. Para mim foi extraordinário hoje aqui a homenagem prestada a um grande atleta do Futebol Clube do Porto, Américo, que fez parte das minhas memórias, do meu imaginário. Teríamos sido campeões europeus, mundiais, se ele tivesse sido o nosso guarda-redes em 1966. E, portanto, eu queria distinguir. Mas, como dizia, a nossa pele está ligada quando fazemos uma escolha com 5, 6 anos, 7 anos de um clube. A minha ligação foi ao Futebol Clube do Porto. Quero aqui recordar um dirigente com quem comecei a vir ao futebol com 10 anos, que foi depois presidente do clube, Luís Ferreira Alves. Queria recordar dois que já partiu, naturalmente. Queria recordar dois grandes amigos meus também que partiram, com quem partilhei muitas alegrias, o Lito Gomes de Almeida, que foi atleta do clube em hóquei patins, e Aníbal Abreu, que sempre me puxava para ir a Lisboa, a mim e aos meus filhos, ver os jogos do Porto, Sporting
e Benfica que sistematicamente ganhamos nestes últimos 40 anos. E realmente... apesar de haver muitas atividades e deste clube ser muito eclético, mas é evidente que aquilo que marca na pele a nossa ligação a este clube, a quase todos nós, é o futebol. E realmente estes últimos 40 anos foram 40 anos de êxitos extraordinários e eu quero felicitar o presidente do Futebol Clube Porto, Jorge Nuno Pinto da Costa, pela forma como ele conseguiu orientar a atividade do clube para que tivéssemos sucessos a nível mundial como nunca tínhamos tido e a nível internacional também sem quaisquer precedentes. E o que eu desejo é que estejamos a iniciar um novo ciclo de sucessos a que tanto estamos habituados e vemos na maneira como a equipe está a ser liderada e pela determinação, entusiasmo e talento que tem a nossa equipe. Eu estou certo que este ano nos vai dar uma grande alegria e vamos iniciar um novo ciclo de sucessos. E é isso que eu voto. Muito obrigado. No palco Dragões de Ouro, uma grande portista, Joana Marques. Grande, grande é como quem diz. Já começam a gozar comigo, mas pronto. Eu antes de começar queria fazer uma pergunta aqui para a realização. Queria ter a certeza que as câmaras estão todas a filmar. Está tudo ok? Pronto, é que isto podia ser como o vídeo-árbitro, não é? Que em certos jogos, a partir do 1 minuto 60, acabou. Mas está tudo ok, podemos seguir. Vamos a isto. É uma honra enorme estar aqui mais uma vez nos Dragões de Ouro. É bom ver que é de facto possível reunir adeptos de um clube num pavilhão e correr tudo bem, sem haver cadeiras a voar, insultos. Isto sim, são sócios organizados. Ponham os olhos nisto. Mais organizado que isto é impossível. O ano passado eu não pude estar cá, infelizmente, mas foi por uma boa causa. Estava já muito grávida na altura, o meu filho estava praticamente a nascer. O tempo voou, ele está obviamente quase a fazer um ano. E está numa fase muito engraçada dos miúdos, que é aquela fase em que começam a tentar dizer as primeiras palavras. Eu tenho andado a reparar e tal, e ele andava a fazer uns ensaios, que era mamã, e eu mesmo a ver o que é que ia sair dali. Até que chegou o grande dia, e eu muito orgulhosa ouvi o meu filho a dizer mamã, Marega. Fiquei tão feliz. Agora... ando a ver se o ensino a dizer Tiquinho. Ainda não conseguiu, mas eu acho que ele devagarinho vai lá. Mas claro, esta é aquela fase em que os miúdos ainda não falam muito bem. Ainda têm alguns problemas, dá alguns erros e eu sou um bocadinho severa com ele. No outro dia virou-se para mim e disse: oh mamã, o que passou-se? Eu, filho, pelo amor de Deus, aprenda a falar o que passou-se. Que é isso? Que conjugação verbal é esta? Mas pronto, ele ainda nem entrou para a creche, tem desculpa. Vamos com calma. Se fosse adulto, era mais grave. Por falar nisto, alguém sabe o que passou-se com o pessoal do marketing do Benfica? É que eu nunca mais os vi, estou um bocadinho preocupada, a sério. Porque eles eram muito ativos, não sei se se lembram, faziam cascóis a dizer colinha, culpa é do Benfica, fizeram esquetes muito engraçados a imitar o Francisco J. Marques, estava parecidíssimo, e agora desapareceram, nunca mais ninguém os viu. Eu acho que é caso para dizer, investigue-se, por favor, eu estou preocupada. Bem, mas falando aqui da gala, deixem-me dizer-vos uma coisa. Estão todos muito bonitos esta noite. Nota-se que se esmeraram, estão muito elegantes. Aliás, nesta gala vêem-se tantas gravatas, mas tantas gravatas, que eu acho que o Samaris ia adorar. Ia sentir-se em casa. Eu estou para aqui a dizer mal, mas a verdade é que o Samaris sabe que o João Teixeira é muito vaidoso. Então quis dar ali um acessório de moda diferente. Também escusamos estar sempre a criticar o rapaz. Bom, nota-se que vocês passaram muito tempo ao espelho hoje, antes de vir, a ajeitar o cabelo, a pôr imensos produtos. Quer dizer, para o Filipe é só mais uma quarta-feira normal, pronto. É só o processo normal antes de sair de casa. Eu não sei se já notaram, mas o Filipe
tem tantas fãs do sexo feminino, mas tantas, que no estádio vêm-se cartazes para os outros jogadores a dizer dá-me a tua camisola e não sei o quê, e para o Filipe é só Filipe, faz-me um filho. É verdade. Bom, por falar em jogadores cheios de estilo, eu não sei se está cá o Sérgio Oliveira, acredito que sim. Sim, já ouvi, já ouvi. E eu tinha aqui uma proposta para vos fazer, vejam lá se concordam com isto, que era fazermos aqui um acordo hoje, em frente de toda a gente, que era se o Porto for campeão, o Sérgio rapa o cabelo. O que é que acham? Batam palmas se acharem que sim. Vai cabelo, vai barba, vai tudo. André, André, não estejas a rir que também vais ter que rapar. Ah, esquece, não dá, não dá. Já está, pronto, já está tudo. Bom, quanto a mim, não sei quanto a vocês, mas uma das melhores notícias dos últimos tempos foi, sem dúvida, a renovação do grande Aboubakar até 2021. Eu fiquei muito contente, sou grande fã, sempre fui, adorei saber do regresso dele e eu sou tão fã que até trouxe aqui umas palavrinhas em francês para lhe ler, para ter a certeza que ele percebe. Isto é a minha cábula, há quem lhe chame cartilha, eu chamo cábula. Atenção que o meu francês é quase tão mau como o português do Luís Filipe Vieira, mas eu vou dar o meu melhor. Aboubakar, tu é um si bon joueur que tu vas voler le prix Puskas a André Almeida. Para quem não percebeu este meu dialeto, eu confio tanto nas capacidades goleadoras do Aboubakar que eu acho que ele vai conseguir marcar um golo ainda melhor que aquele chouriço do André Almeida. Bem, eu agora arrisquei-me aqui um bocadinho, não sei se notaram, pus-me a falar francês, ou esta espécie de francês, e toda a gente sabe que quando um portista diz qualquer coisa em francês, vem o árbitro e expulsa-o imediatamente, não é, Brahimi? Mas como aqui o Pedro Proença já está retirado, acho que estou segura. Bom, também queria aproveitar para dar os parabéns ao Danilo. É preciso sempre uma palavra especial para o Danilo, grande jogador, e esta época eu acho que está ainda melhor. Ainda melhor porquê? Porque ele percebeu o verdadeiro objetivo do jogo. Tudo bem, há aquela coisa de marcar golo e não sofrer, certo? Isso ele já sabia. Mas é preciso também desviar-se do árbitro. E até agora o Danilo tem estado impecável. Nem uma expulsão por causa disso. Bravo! A verdade é que este ano temos um plantel ligeiramente mais curto, tem-se falado muito disso, um plantel com menos jogadores. Isto aconteceu porquê? Não sei se devia revelar hoje, mas pronto, já que aqui estamos, aconteceu porque o presidente não acedeu aos pedidos do treinador. E o Sérgio Conceição até foi meigo a pedir. Os dois que ele me pediu, infelizmente, não vai haver possibilidade porque ele pediu-me o Messi e o Ronaldo. Já se convenceu que não pode ser, embora lhe tenha custado aceitar a nossa impossibilidade. É complicado aceitar estas desilusões. Se tivesse pedido o Neymar, se calhar arranjava-se, que é barato. Bom, eu agora vi aqui o Presidente e lembrei-me de uma coisa, que ando para lhe dizer já há algum tempo, e já que não está aqui quase ninguém, vou dizer, aproveitar, tem de ter um bocadinho mais cuidado, não é por nada, com os profissionais que escolhe para o Porto Canal. Isto se calhar pode ser chato, sei que estamos em direto no Porto Canal, mas eu no outro dia vi uma reportagem estranhíssima com um estagiário, ou lá o que era. Veja lá se conhece. Não foi saneada a minha colega, apenas eu entrei de serviço para ter o prazer de entrevistar um grande portista, o Pedro Marques Lopes, que acompanha sempre o Futebol Clube do Porto. Gostava de saber qual é a sua perspectiva, o que é que vai aí nesse coração. Já vi que o senhor é um grande jornalista e que sabe bastante jornalismo, até sabe que se deve dar com o microfone às pessoas quando elas não se portam. Não, é no coração, para ver. Neste coração eu tenho muita fé num rapaz novo que lá tenho, o presidente do meu clube. Ah, sim. E estou convencido que foi eleito hoje, não foi? Hoje ou ontem? Foi sexta-feira. Este jornalista ainda está a dar os primeiros passos, mas eu sinto que com mais uns anos ainda chega lá. Bom, chegou a hora de falarmos de Sérgio Conceição. Até tenho medo, no que é que eu me vou meter. Mister, obrigada por ter vindo, por ter voltado ao Porto. É pena ter chegado um bocadinho atrasado. Nós estamos à espera há sensivelmente 4 anos, mas tudo bem, veio a tempo. E eu acho que, tirando Sérgio Conceição, só um treinador seria melhor para o nosso clube. Eu acho que o Sérgio Conceição, depois de mim, é o melhor treinador para o Futebol Clube do Porto. Eu acho, honestamente, posso estar equivocado até em relação a mim próprio, mas depois de mim, acho o Sérgio Conceição o treinador ideal para o Futebol Clube do Porto.
Eu posso andar para aqui a esforçar-me, mas não há melhor humorista do que o Jaime Pacheco. Bom, eu confesso que até estou a estranhar este grande sucesso do Sérgio Conceição. Não é por nada, é porque ele normalmente detesta estar sentado no banco. Sérgio, o ministro já explicou porque é que ainda estás a dar no banho? Não, vocês estão a brincar com isto, mas eu estou mesmo chateado, não é? Isto não é... Não me explicou. Agora estou concentrado no jogo. Estou concentrado para fazer uma segunda parte em grande. Segunda parte entro? Mais segunda parte entro. Claro, senão vou-me embora. O que é que eu estou aqui a fazer? Vim para jogar. Na segunda parte estou lá, de certeza, e vou também, com certeza, ser o melhor jogador em campo. Isso não tenho a menor dúvida. Eu acho que depois desta o Sérgio Conceição não pode acusar nenhum jogador de ter mau feitio. Bom, eu acho que é por gostar tão pouco do banco, mas tão pouco, que não sei se já repararam, que o nosso treinador passa mais tempo sentado em cima da geleira. A mim não houve viagens, não foi preciso. O técnico não gastou dinheiro com isso. Não vim comer. Pedi ao menos para jogar tipo lá, que era. Estou com azia com o Fernando Santos, mas eu não estou a brincar, estou a falar sério. E estou com azia com o Deco. Pois. Se não ficar com azia comigo, já me dou por satisfeita. Toda a gente, quando vê isto, fica na dúvida se o Sérgio estava ali a falar a sério ou a brincar, não é? É natural, até o selecionador nacional ficou na dúvida. Há pouco o Sérgio Conceição estava descontente consigo. O Sérgio quer jogar sempre. Mas ele estava a falar a sério. Com o Sérgio a gente nunca sabe. Ele é vento da bola. Pelo simples não meteu antes de jogar. Ele quer é jogar, quer sempre jogar. E, portanto, claro que obviamente não estava a sério, mas este feitio ele nunca o vai perder. Pelo não mas isso é a sua característica principal e não pode perder também, até para o futuro dele como treinador, porque isso é muito importante. O amor que ele tem ao jogo, a paixão que ele põe nisto, isso é muito importante. A verdade é que uma coisa temos que dizer sobre o Sérgio Conceição. Ele é, acima de tudo, um homem coerente. Reparem bem no que dizia no ano de 1996. Todos os jogos são muito importantes. Talvez por isso é que levamos um avanço considerável perante o Sporting e o Benfica e fazemos todos os jogos uma final. E é esse lema que nós encaramos. Está quase tudo igual? Quase. Por um lado, continuamos à frente de Sporting e Benfica. E por outro, o discurso do Sérgio Conceição mantém-se. O gosto para camisas é que felizmente mudou. Melhorou bastante. E em termos de cabelo, também houve muitas melhorias. Parabéns. Sim, eu penso que estou apto em termos físicos e psicológicos. Agora isso também depende do míster. Desculpe. Resta saber se ainda usa os mesmos óculos escuros que naquela altura. Sabemos que os jogadores da frente podem desequilibrar, nomeadamente os três jogadores que jogam na frente. Vou deixar-vos apreciar um bocadinho. Sabem o que é que o Sérgio Conceição parecia aqui? É um jogador do Mónaco, ou como lhe chamam na BTV, ceguinhos. Não sei que problema terão os do Basileia, mas enfim. Bom, na verdade, aquilo que nós queremos é ver o Sérgio Conceição este ano no Balneário do Porto, novamente assim. Champanhe quanto baste que até deu para a poesia. Sempre a tirar com coisas, sempre com raiva. Bom, mas fica já prometido que quem faz a jantarada para festejar o título é o próprio do treinador, vejam só. Os grelhados, isso sou eu que faço, gosto muito de fazer. Gosto de estar ali, sou eu que faço sempre. Acho os grelhados. Muito bem. Gosto de fazer. Não, e assim é que tem interesse também. Não, é verdade, é mentira, é verdade, sou eu que faço. Assim é que tem interesse. E gosto de fazer umas sardinhadas e umas febras e uns entrecostos, também estou habituado já de algum tempo. Temos Sérgio cozinheiro, então, não é? Não, de outras comidas não, de fogão não gosto, de grelhados gosto, de grelhados gosto bastante. De grelhados gostamos todos, na verdade, é muito consensual. Eu deixo até aqui uma sugestão, faço um polvo na brasa e fica tudo satisfeito. Bom, eu antes de me ir embora, queria deixar-vos aqui uma sugestão a todos, enquanto portistas. Às vezes os nossos rivais chateiam-nos um bocadinho, não é? E eles andam um bocado de cabeça perdida por nos verem no topo. Por isso, quando eles vos chatearem, digam-lhes isto. Aguenta, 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 aguenta. Isto é para se ver que às vezes o vídeo-árbitro funciona. Tem dias. Mas sim, digam-lhes isto, aguentem, porque nós contamos estar muito tempo, até ao fim, no primeiro lugar. Quando estava a preparar
este texto para chegar aqui e falar convosco. Fiquei muito tempo na dúvida como é que havia de terminar, não é? Depois disto tudo. Mas cheguei à conclusão que devia terminar como têm terminado todos os jogos do Porto, assim. Porque isto sim, é ser Porto. Obrigada, boa noite. Para celebrar connosco os Dragões de Ouro, GNR. Buongiorno, bom dia. Esta canção chama-se Alegadamente. Por causa das coisas. As flores, jarros perpétuos amores, que fiquem perto da esplanada de um bar, pássaros estúpidos a esmoaçar. Adoro as pulgas dos cães, é só bichos do mato, o riso das crianças dos outros, até os cactos de pernas para o ar. Efetivamente, gosto de aparência, aparentemente ambígua, alegadamente sem moralizar. Toro as pegas, os pedaços que passam, finjo nem reparar na atitude tão clara e tão óbvia de quem anda cá a enganar. Toro esses ratos de esgoto que até disfarçam a um pilar, como se fossem mafiosos convictos, habituados a controlar. Efetivamente, escuto as conversas, aparentemente ambígua, alegadamente sem moralizar, senhoras e senhores. Sou presidente de 36 anos, nós também. Isto faz, é só fazer as contas, 9 vezes, faz 4, 9 vezes 6, 9 vezes. Quantos penta, quantos tetras faz? E pentas. Um homem não precisa de pentes. Jorge Romão. Do fundo de onde eu venho,
antigos chamam-lhe ralho, os novos ricos dão má sorte. É pronúncia do norte, os tontos chamam-lhe torpe. E o hemisfério fraco, outro forte, no meio não estejas tão triste. A bússola, eu sei que existe, aponta sempre para norte. Nem guerra, nem bairro, nem corte, pede a pronúncia do norte. E se há um prenúncio de morte, corre um rio para o mar. Barqueiro, nem hei de mar, procuro caminhos novos para andar. Colheste o ramo onde pousar, a gia das pérolas, as fontes secar. Corre um rio para o mar, e há um prenúncio de as teias que vidram nas janelas esperam um barco parecido com ela. Não tenho barqueiro, nem hei de remar, procuro caminhos novos para andar. É a pronúncia do norte, corre o rio para o mar. Vai, César! Obrigado, atenção. Vamos à praia. As dunas e ruim do mar.
estádio boiando vazia, as ondas da manhã. Bebemos dos lábios do fresco gelado, as dunas em câmara lenta como na TV. As dunas, eu! Anas do Cura. Nós nas dunas, nas dunas. E agora nós outros. Segundo o novo acordo ortográfico, ajudem-nos nesta canção. É fácil. Até sempre. GNR, os primeiros 36, FQP desde 1983. Eu lembro, sou como aquele juiz, não me lembro do século XIX. Obrigado, até sempre. Cha-cha-cha, Jackson. Mais uma vez, boa noite, espero que estejam a gostar desta gala que o Futebol Porto preparou para todos aqui na sala e para o Porto Canal, para quem vê lá em casa e que tem acompanhado. Uma noite inesquecível. Chega agora um dos momentos mais aguardados da noite. O discurso
do presidente do Futebol Clube do Porto, Jorge Nuno Pinto Costa. Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Geral do Futebol Clube do Porto, Sr. Conselheiro Matos Fernandes, Excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho Fiscal do Futebol Clube do Porto, Dr. Paulo Nunes de Almeida, Excelentíssimo Sr. Presidente da Liga Profissional de Futebol, Dr. Pedro Proença, Excelentíssimo Sr. Representante da Federação Portuguesa de Futebol, Sr. Carlos Coutada, Sr. Presidente da Associação de Futebol do Porto, Sr. Dr. Lourenço Pinto, Srs. Deputados, Dr. Hugo Soares, Dr. Luís Montenegro, Dr. José Pedro Aguiar Branco, Dr. Renato Sampaio, Dr. Felipe Lobo Dávila, Dr. Tiago Barbosa Ribeiro, Sr. Representante e chefe da GNR no Distrito do Porto, Sr. Coronel Mesquita Fernandes, excelentíssimos senhores presidentes das câmaras aqui presentes, Presidente da Câmara de Viseu, António Almeida, Sr. Presidente Marco Martins de Gondomar, Sr. Presidente de Aveiro, Ribau Esteves, Sr. Presidente de Santo Tirso, Dr. Joaquim Couto, Sr. Presidente de Valongo, Dr. José Manuel Ribeiro, Sr. Presidente de Amarante, Dr. José Jorge, Sr. Presidente de Valdecâmara, José Alberto e Silva, Srs. Membros dos órgãos sociais do Futebol Clube do Porto, senhores dirigentes em representação de clubes, adversários e amigos, senhores galardoados, minhas senhoras, meus senhores. É, pode querer. Aí é. Passado um ano, estamos aqui novamente reunidos para esta nossa grande festa, que são a entrega dos galardões de ouro aos que mais se distinguiram nos seus respectivos setores. Vive-se aqui o presente, projeta-se aqui o futuro. Mas permitam-me que, por breves momentos, regresse a um passado recente para evocar três dragões que, infelizmente, nos últimos dois meses deixaram de estar no meio de nós. Um dragão de honra e dois dragões de ouro. Foi há dois anos, em 2015, que neste palco, numa das maiores ovações jamais aqui alcançada, o Sr. Dom António Francisco dos Santos, nosso querido Bispo do Porto, foi galardoado com o Dragão de Honra. E também nestes dois meses nos deixaram dois dragões de ouro que muito estimamos, que foi o Sr. Walter Moraes, que durante vários anos tive o privilégio de ter como dirigente, e o Sr. Emílio Macedo, o nosso grande portista de Chaves, um homem bom, sempre presente no dia-a-dia do Futebol Clube do Porto. E, naturalmente, que feita esta evocação com pessoas que todos temos no coração, será então de viver este presente. Foi com imensa felicidade, com uma pontinha, não de vaidade, que acho isso detestável nos homens, mas de orgulho,
que vi passar aqui todos estes dragões que fizeram e fazem a história do Futebol Clube do Porto. Os dragões de honra, dragões de ouro das casas do Futebol Clube do Porto, da Casa de Bruxelas, da Casa do Futebol Clube do Porto, em Póvoa de Lanhoso, são dois exemplos do que é amor ao Futebol Clube do Porto, o que é querer expandir o nome do nosso clube, o que é, na prática, chamar novos adeptos para todas as realizações que fazem durante um ano. O nosso dragão de ouro de funcionário foi realmente muito justo. O Francisco J. Marques é um exemplo de dedicação. É uma permanente luta que tem contra a descoberta da verdade, contra a vontade de não quererem que o futebol e o desporto seja uma escola de virtudes, é de uma grande coragem. Fiquei muito feliz porque, por unanimidade, lhe foi atribuído este prémio. Tive pena, Francisco, de não lhe poder dar logo os parabéns por mail, mas não tenho. O nosso dragão de ouro da alta competição foi aqui atribuído ao Hélder Nunes. É um capitão na verdadeira acessão da palavra, mas mais de um capitão e um jogador, e um grande jogador, é um exemplo para todos os seus colegas. Muitos deles também poderiam estar aqui a receber esse troféu. E é a continuidade dos grandes talentos que sempre tivemos nessa modalidade, um deles que tive o prazer de ver a fazer-lhe a entrega do troféu, foi o Vítor Hugo. O dragão de atleta amador, atribuído ao meu querido amigo Daniel Sanches, que este ano foi campeão do mundo, campeão europeu com as cores do Futebol Clube do Porto, e que sobretudo me impressiona, porque sempre e em todos os momentos e em todas as modalidades me tem demonstrado um grande interesse e um grande carinho pelo Futebol Clube do Porto. Parabéns, Daniel. O dragão de ouro de jovem atribuído ao Diogo Daló foi um prémio do acreditar no futuro, mas também um prémio para compensar o presente. Diogo Daló é já uma realidade do nosso futebol, tem 10 anos do nosso clube e espero que por muitos e muitos mais este jovem que hoje aqui galardoamos venha a estar aqui presente para receber outros prémios. A revelação do ano, o Galeno, chegou do Brasil, ninguém sabia quem era, ninguém conhecia, timidamente começou a jogar e depois firmou-se na equipa B, fez golos, tem uma forma de jogar que contagia toda a equipa e já conseguiu, com esta idade e com tão pouco tempo de clube, chegar à primeira categoria. O atleta futebolista do ano, que herdou a magia argelina do Mádger, que nos enche com a sua fantasia de alegria de o ver jogar e que quando põe, e agora põe-no como nunca tal aconteceu, ao serviço do coletivo, é um extraordinário jogador, um digno sucessor do Rabá Mager, uma das grandes lendas do nosso clube e, portanto, com toda a justiça, também recebeu esse galardão. O atleta do ano, o Raul Alarcón, com os olhos no infinito, a subir montanhas como se estivéssemos nós a descê-las, com o objetivo sempre de vitória, com um espírito coletivo
que o fez cortar a meta abraçado a um colega para que essa vitória fosse compreendida como sendo de toda a equipa. Foi realmente um prémio que eu me congratulo muito por ter estado aqui a ver fazer a entrega pelo grande colaborador e nosso parceiro, Sr. Adriano Quintanilha. A recordação foi dos momentos mais emocionantes desta noite. O Américo Lopes, o Américo, o guarda-redes Américo, foi um dos meus primeiros ídolos de criança e habituei-me a vê-lo nos campos a brilhar, mas depois de terminar a sua carreira, a ser um portista de eleição, um homem que vive o Futebol Clube do Porto com o mesmo amor com que hoje verificamos aqui neste palco. O treinador do ano, o Cavastani, foi ele que formou um conjunto de grandes valores individuais e os pôs a jogar como equipa. Resultado, como sempre acontece nessas situações, vitória na Supertaça, vitória na Taça de Portugal, vitória no Campeonato Nacional. Vitórias já não havia mais para ganhar, ficou no triplete. Parabéns, porque compreendeu bem o que é o espírito do Dragão. O prémio de carreira, o Zé Mário. O Zé Mário que tem uma carreira extraordinária. Um homem que fez milagres durante estes 17 anos ao serviço do Futebol Clube do Porto, tem uma virtude, é que nunca se pôs em bicos de pés. Também não precisa que é alto. Mas de uma modéstia, de uma simplicidade, de uma eficiência que me comoveu ver finalmente reconhecida o que foi a sua extraordinária carreira. O projeto do Futebol Clube do Porto, aqui entregue a três dos seus mentores, é um sinal de que no clube temos gente eficiente, com ambição, que projeta o clube para o futuro. É, sobretudo para mim, um motivo de orgulho, mas também de descanso em relação ao futuro. O parceiro do ano, o Banco Carregosa. O banco que de criança me habituei a ouvir falar. O Banco do Porto. O banco que resistiu a todas as tentativas de que deixasse de ser um banco da família e um banco do Porto, que tem ainda para nós uma virtude. É que nunca, por causa dele, foram aos bolsos dos portugueses. Os meus diretores, diletos e diretos colaboradores, o Alípio Jorge Fernandes, não tem horas para não estar ao serviço do Futebol Clube do Porto. Nas casas, tanto nacionais como estrangeiras, está sempre presente. No bilhar, formou uma equipa, teve uma meta a atingir, e numa modalidade que é de milhões e milhões de praticantes, num país pequeno, conseguiu levar a nossa equipa ao título de campeão europeu. É realmente fantástico. E o Eurico Pinto, que eu vi nascer no Futebol Clube do Porto pela mão do seu pai, o nosso querido Elídio Pinto, foi ele também com uma grande descrição, com uma grande eficiência, com uma grande visão e competência que levou o Futebol Clube do Porto ao dito triplete. Finalmente, e esperando não me ter esquecido de nenhum dos queridos dragões de ouro de hoje, finalmente o sócio do ano, o Dr. Artur dos Santos Silva, que eu conheço há muitos anos, porque trabalhamos
no mesmo grande banco que era o Banco Português do Atlântico, banco de um tempo em que havia banqueiros e em que todos que por lá passaram e seguiram a carreira atingiram o topo em toda a sua atividade. O Dr. Santos Silva teve uma vida de sucesso, mas sempre teve o Futebol Clube do Porto no coração, sempre se proclamou como adepto do Futebol Clube do Porto em todas as circunstâncias. E quero-lhe agradecer, porque nestes anos difíceis, a sua palavra, o seu conselho, a sua opinião foi sempre muito importante para nós e para mim em especial. E o saber que vem às nossas reuniões, abdicando muitas vezes de situações que poucos abdicariam, fizeram de si um justo dragão de ouro como sócio deste ano. Minhas senhoras e meus senhores, o Futebol Clube do Porto está numa luta sem fim, numa corrida que não terminará nunca, porque corre para o infinito. Mas temos que ter os pés bem assentes no chão e saber das dificuldades que nos esperam. Com todos estes galardoados, com todos estes amigos que aqui vieram, dizendo que gostam de nós, correspondendo ao convite que lhes fizemos para lhes demonstrarmos que gostamos de todos vós, o Futebol Clube do Porto tem que pensar em que tem que ter sucesso. E naturalmente que, não querendo abusar da vossa paciência, deixem-me deixar aqui uma palavra especial para dois dragões de ouro que não podem estar presentes por motivos de saúde, dado que me quiseram imitar quando caí e caíram mal e estão neste momento, não estão hospitalizados, mas estão impossibilitados de poder estar aqui. Refiro-me ao meu grande amigo, responsável talvez número um de eu ter assumido em 1982 a presidência do Futebol Clube do Porto, ao Álvaro Pinto, homem do nosso clube de há muitos e muitos anos, e ao Sr. Reinaldo Teles, homem do futebol importantíssimo nos tempos difíceis, que igualmente por motivos de saúde não pode estar presente. Queria apenas, para terminar, dar-vos uma garantia. É que eu e todos que me acompanham ao serviço do Futebol Clube do Porto vamos continuar com o princípio de que este grande edifício tem que assentar em quatro pilares: competência, rigor, ambição e paixão. Será isso que continuará a dirigir o nosso pensamento, será isso que fará com que o Futebol Clube do Porto seja cada vez mais digno da vossa amizade, da vossa estima. Muito obrigado.
Muito bem, está quase tudo contado nesta gloriosa noite do Futebol Clube do Porto. Passou por aqui uma gala, como vocês viram, inesquecível. Esta gala foi transmitida em direto e em exclusivo pelo Porto Canal. É por este canal que passa todo o universo do Futebol Clube do Porto, desde o futebol às modalidades, aos diversos departamentos. O Porto Canal passa todo o Futebol Clube do Porto, mas não só, passa o Porto, a região, o Norte e todo o país. Não me canso de vos dizer, este é o único canal feito fora de Lisboa, do Porto, para o mundo. Boa noite a todos, muito obrigado aos que estiveram aqui nesta sala e obrigado a si que esteve aí em casa e seguiu esta gala 2016-2017 em direto e exclusivo no Porto Canal. Terminamos com o hino do Futebol Clube do Porto. Boa noite. Os tratados que se dirigem.